porque ela é a primeira universidade, primeira instituição de ensino superior que cumpriu com as exigências do MEC. Convidamos a professora Vilma Jandri Mello para fazer uso da palavra na qualidade de magnífica reitora da Universidade Norte do Paraná. Deus abençoe e tenha muito sucesso. Obrigada. Professora Vilma Jandri Mello fará agora a outorga coletiva de grau aos formandos dos cursos de graduação e convida os membros da mesa de honra e os formandos. Reitora da Universidade Norte do Paraná, em uso das atribuições a mim conferidas pelas leis do país e do Estado do Paraná e de acordo com o estatuto e regimento desta universidade, confirmo aos formandos o grau inerente aos cursos: Letras, Licenciatura, Superior de Tecnologia em Gestão Comercial, Superior de Tecnologia em Gestão de Recursos Humanos, Superior de Tecnologia em Marketing, Superior de Tecnologia em Processos Gerenciais. Professores excelentes, né, que todos agregar mais e mais para a sociedade que nós estamos inseridos. Dizer que foi muito importante para nós a participação de todos os familiares que nos ajudou, nos estimulou maravilhosa. Nós somos, eu acho, pioneiras, né, aqui na Uniac, a primeira turma em AD, né? Então, a Fred Sala, que nos incentivou, nos estimulou, tanto quanto Rosana também, né, para que nós hoje sejamos professoras tituladas, né? Então, era isso que eu gostaria de dizer, agradecer a todas as minhas colegas. Vale a pena, né, sermos profissionais igual para igual, ao contrário do que algumas instituições ainda carregam um certo preconceito quanto a isso. E nós iremos quebrar, né? Com certeza, mostrando o valor e a competência, né? Eu quero... Gostaria de perguntar agora a professora Rosana, doutora de sala do Lombar. É difícil a gente dizer alguma coisa num momento como esse, né? Porque é muito especial. A vida da gente, contato com o ser humano e nós, emoções, não se esqueçam aí do período de vida que nós passamos juntas, que vocês possam também
uma lembrança inesquecível, tá bom? Um grande beijo para vocês. Rosângela Garcia de Oliveira. Silvina Serafim Ascanil. Sucesso, né? Sejam felizes, as portas da escola do aluno estão abertas a vocês, tá? Esperamos que Deus em outros cursos, quem sabe na pós-graduação aqui, né? Ou até mesmo na pós-graduação também, passei com as crianças de Monopar. E aproveito o momento para passar a palavra ao professor Daniel. Pode sentar. Fala um pouquinho. Eu queria conversar com as professoras. Há 35 anos atrás, eu tive uma cerimônia e foi assim, poucas pessoas não foram ali na minha profissão. E, em particular, existem muitos motivos para a comemoração do dia de hoje. Primeiro, de uma dupla de pedagogia. Como professor, para mim, isso é um número um. Mas, principalmente, porque está acontecendo uma coisa que, para mim, assim, é fantástico. Professores formando o ensino à distância. Vocês estão, assim, no momento mais avançado da humanidade. Vocês estão na grande realidade da educação nos próximos anos, que é a educação à distância. Quando da inauguração do prédio do meu colégio, da faculdade, eu, numa solenidade como essa, centenas de pessoas, fiz uma proposta para o mantenedor que, daqui a 30 anos, transforme este prédio num museu que mostre para as futuras gerações o que era uma escola de antigamente. Tinha sala de aula, tinha cadeira, porque para o outro lado. Agora, se você for uma dessas pseudo-pedagogas intelectualoides,